Estão pegando 17 anos de cadeia por depredação de patrimônio público lá em Brasília. Ele depredou aqui e sobrou o que para ele? Nada. Ele é um cara espetacular, né? Ele passa... Eu estive presente no Conselho de Ética, olhando no olho dele, imaginando. Ele não vai fazer isso, ele não vai fazer isso. Ele enterrou todo o sonho dele. Enquanto eu estiver aqui, Boulos, mandar um recado para você. Enquanto eu estiver na política, você nunca vai ser prefeito de São Paulo. Pode mudar para o interior e garantir seu sonho em outra cidade. Você não vai. Eu tô aqui por sua causa. Não vou deixar você vir com isso. O único prefeito do PSOL no Brasil tem 70% de rejeição. Vocês são canalhas, você é um pivete e você vai se ver comigo. Você falou que sonhou comigo, né? Que tá sonhando em debater comigo. Você vai ver seu grande dia. Você tava com 37% em maio e depois que a gente chegou aqui, você tá com um probleminha, né? Você não para de cair, você tá derretendo, comedor de açúcar. A gente tá fazendo um monte de gente que não sabe nem interpretar texto e nem fazer conta básica. E ensina básica pra um cara que não sabe fazer conta básica. Ou seja, que tanto de dinheiro jogado no lixo é esse, cara? A gente tem que ensinar as profissões do futuro para essas crianças desde pequeno. A gente tem que dar identidade esportiva. Você imagina a gente investir nesse dinheiro em fazer centros olímpicos. Imagina na quebrada ter um centro olímpico. E essas crianças, a gente tem que contar para elas, né, que não tem vaga de jogador de futebol para todo mundo. Eu tô falando em todas as comunidades. Eu falo, galera, é o seguinte, tem que bater real pra vocês. Eu jogo até uma bolinha com eles, mas vocês querem ser jogador, né? Não tem vaga. É mais fácil vocês estudar para medicina, vai passar mais fácil. Vocês têm que entender que a gente tem que empreender. A galera, não quer não. Então tá, vocês gostam do Neymar? Gosto. Você sabe que ele é o jogador mais rico do mundo hoje porque ele é empreendedor, né? Ele é empreendedor, ele é empresário. Se ele fosse um jogador, ia ser igual um bando de derrotado, que já foi campeão mundial e não tem nada. Ele é empreendedor. Uma fala dessa, uma criança fala assim, Vila, eu quero ser empreendedor então. A gente tem que colocar sonho nas pessoas. A gente tem que educar as pessoas a sonhar, porque quem não tem sonho não quer saber do futuro, cara. Então você imagina... Por que a esquerda odeia empresa? Porque dá liberdade pra pessoa, cara. E educação financeira. Odeiam educação financeira, combatem esse projeto, porque isso é uma coisa... Isso dá liberdade. Isso dá liberdade. E assim, é muito acessível você acoplar um módulo de educação financeira, por exemplo, no currículo regular de matemática. Isso é fácil, né? Ensinar juros compostos. Eu lembro assim, a minha educação que graças a Deus meus pais me propiciaram, eu tinha um curso técnico de comércio exterior junto com o terceiro colegial. E olha só, isso é um colégio privado, né? Um colégio de elite aqui em São Paulo. E eu tinha juros compostos, né? Na aula de matemática financeira, e os meus amigos não. Eles não entendiam a lógica, né? De remuneração do capital. Então, é exatamente o ponto que o pré-candidato colocou aqui, que você coloca um teto para as pessoas se você trabalha só naquele modelo clássico, porque é aquela coisa, né? É um modelo pensado para educar o proletariado, né? Na verdade, você está qualificando a mão de obra até um certo ponto. A partir daí, né, para onde que ela vai? E tem um livro muito bom chamado Mentalidade Anticapitalista, é do Mises. E aí ele fica, a discussão filosófica desse livro, né, uma série de ensaios, a partir do seguinte questionamento. Por que nos países mais prósperos, que cresceram as suas economias com liberdade econômica, nas democracias liberais, principalmente europeias, por que que a elite entretém ideias socialistas? Por que a elite acadêmica é tão apegada ao socialismo? Por que quando eu estava na universidade, minha universidade era pública, quando tinha um sebo era só Foucault, Marx, Engels, Gramsci, enfim, esse tipo de coisa? Qual que é a tara dessa turma por quem só pensa a economia como uma relação de opressão, né, de quem detém o capital e de quem remunera a sua força de trabalho? Por que essa visão do mundo, né, tão limitada, tão presa aí na Revolução Industrial? E a conclusão que ele chegou é a seguinte: em um ambiente em que existe liberdade, existe a liberdade macroeconômica e existe a liberdade individual. Por exemplo, eu posso estar num país com uma grave desigualdade social, mas eu tenho todos os instrumentos para prosperar. Sabe o que limita a minha prosperidade? Eu tenho a mesma idade que o Pablo. Eu tive muito mais oportunidades que ele, pelo pouco que eu conheço da biografia dele. Ele está muito à frente em termos patrimoniais, em termos de família. O que vai determinar o teu sucesso, e as pessoas têm que aprender a conviver com isso, é o seu talento e a sua resiliência. Essencialmente é isso, é uma combinação dos dois. e as suas habilidades. A resiliência ela vai determinar as habilidades que você vai adquirindo, né, ao longo do tempo, para suprimir às vezes a sua falta de talento. Então, quando você é senhor da sua vida, fica mais difícil você terceirizar a responsabilidade pelas suas frustrações. Agora, se você acreditar que você vive numa sociedade essencialmente injusta, em que as pessoas que prosperam são opressores, aí você pode ficar confortável, por exemplo, como professor universitário que se acha mais inteligente que todos os alunos, que todos os pais de alunos, mas está frustrado com as suas próprias realizações. Vixe. Mas ele bota a responsabilidade no sistema socioeconômico. Eu posso acrescentar, o que você falou, né? A gente tem a mesma idade e eu tenho alguns resultados a mais. Eu acho que eu não tenho esse estudo que você tem. Eu acho que você é um cara bem culto. E eu acho que você tirou a maior parte da sua vida pra isso. Eu tive que ralar e não consegui. Eu não consegui passar numa federal, pra você ter uma ideia. Eu fui reprovado em biologia. Hoje eu sou aficionado com biologia por isso. Queria ser engenheiro. Já que ser jogador de futebol, delegado federal, né, sou formado em direito e não consegui fazer certas coisas. E eu me alegro muito por isso. E essas frustrações eu consegui superá-las. E uma coisa que eu acrescento nisso, para as pessoas que estão ouvindo, ô Coppola, é que o que fez eu chegar no resultado que eu cheguei foi as conexões humanas que eu fiz, os desafios que eu entrei, o repertório, a quantidade de coisas que eu me envolvi para aprender. Então eu servi muita gente para chegar até aqui. Eu vim de um cenário onde minha mãe foi faxineira e meu pai funcionário público. Então eu sei que não é para comparar, nem para mostrar, mas para você entender de onde eu saí. O meu pai deve ter uma aposentadoria hoje que nenhum segurança meu ganha. Qualquer segurança meu deve ganhar mais que ele. Mas como que você conseguiu romper, cara? Conectando a novos desafios, me gerou novas experiências, a novos lugares. Eu vim pra essa cidade, ô Coppola, minha cabeça explodiu, cara. Porque da onde eu vim, as pessoas não tinham essa aceleração. Eu vim pra cá, eu vi que as coisas funcionam mais rápido. Você veio em que ano? Eu vim em 2018, primeira vez, e em 2019 eu mudei. Quando eu vim pra cá, eu falei, por que as pessoas são tão velozes assim? Me espantou um pouco. E aí eu fico imaginando, mas por que a gente não é veloz pro progresso? É como se a gente fosse veloz meio que se matando, sabe? E eu quero devolver isso pro povo, eu quero falar, cara, tem como prosperar. A mensagem central que eu carrego é fazer qualquer um prosperar, desde que ele entenda que ele não é qualquer um. Se a pessoa continuar achando um qualquer um, eu dependo de política a vida inteira, eu sou um iludido, cara, você não vai conseguir prosperar. Essa é uma mensagem. Qual que é meu alvo com a política? Meu alvo é fazer com que as pessoas elas tenham software atualizado. Eu vou falar exatamente qualquer pessoa do primário entenda. Nós somos computadores de última geração. E o sistema operacional nosso é um Windows 95. Imagina pagar 60 mil reais no MacBook Air monstruoso com a última configuração de hardware. Só que aí o cara insiste em deixar um governo, deixar o Windows 95. Aí vai abrir as aplicações, vai lá, desfrute. Não é compatível com esse sistema operacional. Aí o cara, não, eu quero ser rico. Não é compatível com esse sistema operacional. Não, eu quero a liberdade. Não é compatível com esse sistema operacional. Não, eu não quero esse. Não é compatível. A única coisa que o cara precisa fazer é o quê? Mudar o sistema operacional. Então vamos colocar o último Windows? A sugestão é não. Vamos pôr o iOS da Apple? Não. Coloca o Linux, que é tem um que chama Ubuntu, que foi feito por 10 mil programadores e as linhas de comando estão abertas para você editar do jeito que você quiser. Você consegue entender o que eu tô mandando de recado para você? Sei lá, se tem 40 mil pessoas aí assistindo, escreve assim, faz o M, moço. M de melhora, de mudança. Já aproveita que São Paulo... M de maduro. De maduro, alguém que amadureceu. Vem não, tio. Pra cima de mim não. Bem nessa. Aqui pra cima de mim não. Já aproveita que Marçal é uma pessoa que tá afim de ajudar, que tá afim de se lascar. Eu vou dar um desafio pra todos vocês. Vocês podem gostar de quem vocês quiserem. Nós somos 10 pré-candidatos à Prefeitura de São Paulo. Só tem um que tem alguma coisa a perder. Fala o nome dele, só um. O resto tudo é promoção, cara. Todo mundo quer ir. Nossa, eu vou ser prefeito. Atual prefeito. Cara, o que ele tem pra perder? Ele entrou lá de gaiato, ele não tem nenhum voto, ele entrou como vice. O que ele tem a perder? Ele tá lá sentado. Ele não foi eleito por isso, ele não se esforçou para isso, foi o Covas. Aliás, faltou a informação, o Ricardo, o co-host que veio foi o Felipe Campos, certo? Certo. Então, o pessoal que está assistindo, eu quero chamar vocês para uma coisa. Se vocês acreditam no futuro do país, para de falar que vocês é de tal lugar e que não vai ajudar aqui porque não é de São Paulo. Essa é uma eleição nacional. A Prefeitura de São Paulo é uma pressão que tem que vir de fora para dentro. Aqui ela, já tá... Você tá claro, dizendo que ela é tão importante quanto uma eleição para presidente. Não, ela é mais importante. Mais importante. É porque a principal cidade precisa funcionar e voltar para o futuro. Vocês não estão entendendo. Se aqui não funciona, a gente já teve 3 governos do PT nos últimos 20 e poucos anos. Ou foi o PSDB ou foi o PT, né? Aí o PMDB tava de vice, foi lá e pegou. O que que acontece? Esse grupo é tudo esquerda, cara. As pessoas ficam revoltadas. Não, mas o PSDB sempre foi centro-esquerda. É porque a gente acha que quem era contra o Lula ainda fala. Temos saudades das disputas com o PSDB. Com o PSDB. Por quê? Porque é do mesmo lado, cara. Esses caras, eles pregam a mesma coisa, só que um era radical, como assumiu o controle do governo, e começou a ser um grande partido, e eles falaram, vamos ser menos radical. Aí agora, hoje a gente fica chamando o outro lá, o comedor de açúcar, que é o Boulos, de extrema esquerda. O cara não cuida nem da vida dele. Por que é comedor de açúcar? Pô, imagina, o cara não cuida da saúde. Quem não cuida da saúde tá comendo açúcar. Isso mata, é 10 vezes mais prejudicial e 10 vezes mais viciante que a cocaína. O cara não cuida da saúde dele. Ele vai cuidar da saúde do povo que jeito? O cara não prospera. Como é que ele vai fazer um povo prosperar? Isso é um parênteses importante, porque um ponto de orgulho dele é a declaração patrimonial dele. Do Boulos, tá falando? Do Boulos. Ele usa isso como mote, ele usa isso como tema de campanha, porque é o caso de uma pessoa que nasceu na elite, com todas as oportunidades de se aprimorar intelectualmente, patrimonialmente, e ele faz força para parecer pobre. É um pobrismo mesmo. E aí você fala assim, esse é o cara que vai administrar a maior cidade do Brasil. Do hemisfério sul, cara. Do hemisfério sul. É a mais potente. E dá medo, porque, por exemplo, a gente sabe quais são as coisas que garantem a prosperidade de uma nação ou de um município, enfim, do estado. E aí você tem alguns cânones. Um deles é o respeito à propriedade privada. Uma pessoa que alicerçou a sua trajetória pública, né? Invadindo terrenos, invadindo prédios, colocando isso como uma forma legítima de lutar por um direito. A gente pode até questionar especulação imobiliária ou uso, né, de prédios públicos. Isso tudo é legítimo, mas quando você, de uma perspectiva egoísta, se sente no direito de ser ao mesmo tempo a vítima, a polícia e o juiz de uma situação concreta e transgride a lei, é óbvio que você está equivocado. Que é essa vergonha, né, da turma do MST, usando, principalmente aqui em São Paulo, usando bonezinho. As pessoas estão pegando 17 anos de cadeia por depredação de patrimônio público lá em Brasília. Ele depredou aqui e sobrou o que para ele? Nada. Ele é um cara espetacular, né? Eu estive presente no Conselho de Ética, olhando no olho dele, imaginando, ele não vai fazer isso, ele não vai fazer isso. Ele enterrou todo o sonho dele. Enquanto eu estiver aqui, Boulos, mandar um recado para você. Enquanto eu estiver na política, você nunca vai ser prefeito de São Paulo. Pode mudar para o interior e garantir seu sonho em outra cidade. Você não vai. Eu tô aqui por sua causa. Não vou deixar você vir com isso. O único prefeito do PSOL no Brasil tem 70% de rejeição. Vocês são canalhas, você é um pivete e você vai se ver comigo. Você falou que sonhou comigo, né? Que tá sonhando em debater comigo. Você vai ver seu grande dia. Você tava com 37% em maio e depois que a gente chegou aqui, você tá com um probleminha, né? Você não para de cair, você tá derretendo, comedor de açúcar. Você passou pano para aquela rachadinha do Janones. Você tá querendo me processar com 50 mil reais por algum motivo aí? Você quer que eu mande o cheque dividido para você, metade pra você, metade pro Janones, seu passador de pano de rachadinha? Ninguém quer saber de você colocando a mão no patrimônio público, não, porque você já demonstrou que é depredador de patrimônio público. Não adianta ficar fingindo lá no Campo Limpo, lavando Celta. Todo mundo sabe que você anda de carrão, rapaz. Todo mundo sabe que você é um playboy. Todo mundo sabe que você anda de jato, rapaz. Ninguém aqui tá escondendo nada. Eu construí tudo, você é um cara que fica enganando o povo. Lembra que eu tô te falando, enquanto eu estiver aqui, você esquece que esse sonho seu, que eu vou fazer um pesadelo essa vida sua. Você não vai pisar nessa cadeira, você não vai nem entrar na prefeitura de São Paulo.